E aí, seus Raul, beleza? Aqui é o Jesus e bora começar mais um vídeo. No vídeo de hoje, pivete, vamos fazer um unboxing de dois pedidos que eu não sei como, mas eu pedi, mano, em encomendas diferentes e eu não sei bem como, mas chegaram juntos. É pra abrir junto, então bora abrir juntos. Vamos pegar uma faquinha pequenininha, viu? Cuidadinho. Abrir aqui, churengos. E tchá, no esquema, viu? Só sucesso, viu, pai? E tchalalão. Eita, já estraguei a surpresa. Esconde. Não faz isso com você. Aloy FPS Pro. E tinha tecladinho batendo certo, viu? Vamos escutar o barulhinho, Eita, lasqueira. Rapaz, velho, tomei um susto, velho. Olha lá, ó. Eita, tá com plástico, depois vocês escutam. Vamos abrir o próximo. Eita, eu já tô ligado que se eu for falar, eu vou tomar um susto, pivete, porque eu dei um pisão ali. Tomei um susto. Cadê a faquinha? Que ela é tão pequena que eu perdi ela. Churengos. Vamos lá. Abrir com todo o carinho do mundo. E aí, pivetes. Rapaz. Nossa placa de captura. Olá, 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 de novo. Eita, agora não me assustei não. Agora eu tava esperto. Tá bom. Eu não posso sair do vídeo. Relaxa. Olá, ó. Agora a gente vai poder fazer nossas capturas de imagem, tudo sinistrão no esquema. Ela é levinha, compacta, sinistra pra gente aderir no nosso canal, beleza? Vou abrir aqui o teclado lá, gente. Plastiquinho, bonitinho. E agora, vamos tirar do plástico. Muito bem, muito bem. E vamos. Aloy FPS. Sem a parte numérica, que eu não queria. O barulhinho que todo mundo gosta. E eu pedi ele, mano. Aqui, ó. Vamos mostrar a caixa. Churengos. Aqui, ó. Que é o mesmo sistema daquele azul, só que ele faz menos ruído e tem uma precisão melhor. Então daqui a pouco a gente vai testar. Eu acho que eu deixei cair o manual aqui, o manual. E os cabos. Oh, galera! Vai combinar com o cabo do nosso teclado. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Ou do nosso mouse. Eita. Bonito, viu? O do Vitória. Nós é Bahia, pivete. Nós aqui não esconde nós, que é Bahia. Não é não, amor? É Bahia, pô. Não é não, amor? Porra. Rapaz, eu esqueço mesmo desse negócio aqui no chão. Então, Raul, Big Rider e Maflete, surfista de side e merrequeiros de plantão. Se curtiu o vídeo, deixa seu like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal e não esquece de continuar seguindo nossos conteúdos pra ver isso aqui, essa maluquice, essa doideira, o que vai dar, viu? Feliz 2019 pra vocês, um ano de muito amor, paz, saúde, harmonia e de muitas conquistas. Aloha! Uhul! Valeu!